Ô Domingos, fala seu nome completo, como que é, só pra depois eu constar aqui. Domingos Israel de Souza. Você é nascido onde? Aqui no município Porto Seguro mesmo. Porto Seguro. De pai pra filho, né? Ah, seu pai fazia isso também? Meu pai fazia muita embalagem. A gente criou ele fazendo embalagem pra vender em Eunápolis, em Itabuna, né? Mas não era pra turista, né? Não, naquele tempo era só pra... Balar era pra transportar mesmo. Transportar mesmo. Com jegue, com burro, com mula. Com mula. Burrinho, né? Burrinho. Meu pai andava 30 quilômetros pra vir na rua. 30 quilômetros pra chegar numa estrada? É, eu não ensino de Porto Seguro, mas só que ele tinha que ir pra Eunápolis, que era a feira mais boa que tinha antigamente. Sei. Nos anos 60, nos anos 70. Que dia que era essa feira? Ou tinha todos os dias? Todos aos sábados. Só sábado? Ele saía quinta pra chegar domingo em casa com a feira. Aham. Ele saía quinta pra chegar... Sábado, e sábado à noite, talvez se ele vendesse as coisas, tudo vinha, né? Aí vinha. Fazer uma feirinha pra nós, ó. E você aprendeu com ele? Tem 50 anos que eu aprendi. Tem 50 anos que eu aprendi essa arte. Mas você aprendeu porque ele quis ensinar ou porque você... Porque era a profissão dele. Era a profissão dele. É. Tá, eu sei, mas você, ele te obrigou a aprender? Como foi? Não, aí a gente pegou a tradição do pai, né? E já fazia antes, a gente foi aprendendo desde pequenininho. E você chegou aí na escola, Domingos? Estudei só Mobral. Ah, então você foi estudar depois, né, Mobral? Mobral, depois conheço. De 14 anos. Eu conheço Mobral, também sou velho. Pois é, então no caso, quando eu cheguei na cidade, eu cheguei já com 13 anos. Vim falar na escola, mas não tinha oportunidade de estudar. E que eu aprendi a fazer? Ler alguma coisinha, assinar o nome só, né? Sei. Já pedi essa artezinha aqui que não precisa muito de estudo, né? E aquelas outras pessoas que estão fazendo ali, é parente? Sim. Aquela mulher ali que ajuda a trançar, minha mulher aqui, Maria. É sua esposa? Isso é o Adão ali, é meu amigo. Seu amigo. É. E lá embaixo o que é? Ali é outro ateliêzinho que eu tranço em dois lugares, né? Ah, ela tá... fica em um lugar e eu em outro. Ah, é dois ateliês. Tá expandindo. A mulher ali, ela trança, ela é mais rápida que eu. Aham. Uh-huh. E ali é coberto, é bom, né? É, ali quando chove, corre pra lá. Legal. Olha lá os cestinhos lá que a gente, os quesitos compram na mão da gente aí. Quem que compra? Zito Arte ali, ó. Ah, o Zito. O Zito Arte ali é o atacadista. É o atacadista. Quer dizer, a gente faz as coisinhas e ele compra tipo atacado, né? Entendi. Ele vende. Aí já vende a varejo que é o peça individual, né? Uhum. Então, aí ele falou pra gente veio aqui pra você cortar o dendê pra gente ver como é que faz, né? Ou não, vai lá ouvir, como é o processo. Lá na beira do riacho. Vou na beira do riacho? É do rio, né? Ô, louco. Aí, seu Zito. Aí, bom dia. É isso aí? Isso aqui é o cestinho que o Domingo faz aí também, ó. Eu faço também, eu trabalho com dendê também, mas ele é que... Você ficou mais nas vendas agora, né? Fiquei mais na venda e também nas luminárias, na outra parte, né? Uh-huh. Tem o cestinho de palha de dendê também, ó. É engraçado, porque eu olho isso aí, parece que é bambu, né? Lá em São Paulo, a turma faz isso aí de bambu. É, o pessoal fala, até aqui também, pensa que é bambu, pensa mesmo. Pensa que é bambu, né? Mas é da palha do dendê. Palha do dendê. É. Ô Domingos, uma coisa que eu tenho muita curiosidade é saber, assim, que época que você colhe isso aí, ou pode colher qualquer época do ano? Esse material não tem época, qualquer tempo pode tirar, ele não dá broca.
Não dá broca. Não, não é igual bambu, não. Bambu tem que ter ciência pra tirar, né? E qual que é a ciência do bambu? É no escuro. Como é que é? No escuro? Ou todo sábado. No almanac marca o escuro da lua, né? Ah, é no escuro da lua. É uma passagem da lua que chama escuro, né? Entendi, que legal. Só não sei qual é o... Qual é que é esse escuro, a né? A data, né? Tá. E todo sábado, aqui a ciência fala que é escuro. Pode tirar no sábado o bambu pode que não dá broca. Pode tirar no sábado que não dá broca. Mas o dendê não já tem o dendê isso, não tem, tira a qualquer tempo. Que legal. No verão, no inverno. Mas você sabe por quê que é isso aí? No escuro? Porque de dia, no claro, os bichos sai de dentro da planta ali, ó. Pra comer, alguma coisa. No escuro está todo acumulado ali dentro do bambu. Ah, entendeu? Sim. Então não que ele fica ali, se você cortar ela nesse tempo aí pudesse rápido. Os caruchos, né? O caruxo come muito rápido ela. Uh-huh. Legal. O bambu, entendeu? Ô Domingo, mas você cresceu onde? Você cresceu para outro canto, não foi aqui em Arraial? Eu nasci nas roças, município de Segura, fui criado em Itabela. Itabela. Vivi aos 10, 12 anos, depois fui para Itabuna. Mas é tudo roça? É, tudo assim, zona rural, mas só que a gente mora num bairro, né? Entendi. Mas só que nosso negócio é natureza, tem que pegar o material fora, né? Que... Sim. Ultimamente, agora nós estamos até comprando. Vocês estão até comprando? É, mas porque... então quer dizer que está saindo, está tendo boa saída, é, né? É, tem boa saída. Esse forro aí, ele come muita, como que fala no sentido assim, ela gasta muita palha para fazer. Gasta muita palha, desse. Tá. Então quando pega 50 metros de forro desse para fazer, tem que preparar pelo menos 1.200 palhas. Sim. O cara já tá tudo lapidadinho. Uhum. E a gente pega lá onde nós vai agora. Vamos lá. Mas antes eu queria perguntar uma coisa. Vocês tinham atividade, por exemplo, vocês plantavam, criavam alguma, tinha alguma criação? Meu pai tinha roça antes. Roça. Aí, na verdade, nós mudamos para a rua em 74. Ei, Val, e aí, no caso, quando chegou em Itabela e pegou essa roça que ele tinha, 86 hectares de terra, trocou pelo caminhão e motosserra. Aí eu pensei que estava o quê? Tinha levado da arte, mas não deu jeito, né? A arte grudou no ser. Tá com aí, você. Quando o caminhão tombou, aquela coisa toda, a gente voltou de novo para fazer nossos artesanatos. Uhum. Eu faço uma média de 12 espécies de arte, né? Agora sim. 12? Ô, rapaz, mas ó, eu tô com vontade de voltar aqui depois que a gente for cortar o dendê. Vamos lá fazer isso aí. Eu vou depois lá na loja com o Zito, a gente vai fazer esse vídeo. Mas eu queria voltar aqui pra conversar mais com você. Então. Porque eu acho que você tem história bem de... Mas na segunda ele vai pra lá também, moço? Vai, né? Na segunda ele vai pra lá cedinho e faz alguma coisa também lá. Faz, não, é? Tá bom. É, então, mas vamos pegar então. Vamos pegar a palha agora ali, ó. Tá bom. A gente já leva ela pra lá. Vamos pegar a palha lá. E na segunda ele faz alguma coisa também. Porque você me conhece, né? Eu não ia parar de perguntar pra ele. É. Vamos lá pegar a palha, vai. Vamos lá. Então vamos, então. Você vai levar isso aí, já tá pronto? Isso aqui eu vou deixar aqui, que nós vamos passar aí da volta. Vamos pegar. Ah, na volta no espaço nós aí? Vamos levar essas esteiras tudo aí. Ah, já vai levar. Tem. Já tem um facão lá já. Porque eu vou estar sem camisa, né? Quando eu vou botar aqui. Ah, não tem problema. Você fica do jeito que você quiser. Meu filme é do jeito que a vida é, entendeu? Domingo. Oi? Olha as criações de domingo aí, ó. Maria. As galinhadas, né? Aqui me ajudando, viu? Pode filmar ela? Oi, Maria. Bom dia, Dona Maria. Já tá com um galinho de mato na mão. A senhora tá no celular e aí no mato aí. É, que eu tava gravando também, fazendo forro ali. Ah, tá gravando? É. Ah, que legal. E esse mato é o quê? É alfavaca? Aqui é favaca fina. Pra que serve esse aí? Bota em galinha, serve pra tudo. Botar em galinha no ninho? Não, pra comer. Ah, sim, pra temperar, né? Isso, tempera. Entendi. Ela, bota... Legal. E a senhora tá... A senhora ajuda o seu marido? A senhora já sabe? Ah, foi o que eu fiz. Aquele lá foi o que eu fiz de manhã. Ele falou. Mas a senhora aprendeu com ele ou aprendeu com o pai? Com ele. Ah, foi com ele, né? Foi. Ele que aprendeu com o pai e com o avô, né? É isso, é. Legal, beleza. É bom, né? Eu vou ver se eu volto outro dia aqui pra conversar mais com vocês. É. Tá bom? É legal, bom. Porque agora nós vamos cortar a palha do dendê lá, porque pra eu quero... cortar, não é bom, né? É, porque eu falo a verdade pra senhora, eu sou de São Paulo, nunca vi um pé de dendê, né? É mesmo? Não, não sei o que é. Eu só comi o óleo, assim, no vatapá, né? Eu sei. Que tem, né? É. Mas tá bom. Legal, Dona Maria. Prazer, tá, viu? Prazer, Maria. A gente enrola aí na volta, rapidinho. Ele tá preocupado com a chuva? Com as esteiras aí, mas na volta nós vamos pegar elas pra levar lá pra baixo, até da loja. Na volta a gente pega? Porque tem um horário de 9 horas pra fazer a entrega lá, mas chegando 9h30 tá ok ainda. Não, mas então vamos logo então. Maria, não sai aqui. Agora não, é 8 e... Thank you.
Essa aqui é a ferramenta básica, né? É, essa aí é a base. É o facão. Facão. Normalmente a gente quando vem assim, vem preparado, né? Tem que ter uma calça jeans, bota de borracha. Pra quê? Pra subir lá? É pra andar, porque nesses matos tem muita cobra, né? Você sabe que eu pensei nisso antes de vir? E aí no caso assim, você não pode tirar só uma rapinha ali. Isso, vamos tirar uma que não precisa entrar muito no mato lá. E a bainha da chimbermã? Mas você veio de calça então? Não, eu vim. Agora como não vou tirar, não vou meter as caras muito. Mas o que é isso embaixo do seu braço? É que é o pano com a pata. Eu uso esse pano aqui. Então para fazer essas coisas tem que ter um pano grosso, para não jeans, né? A perna, para não furar a perna. Vou botar com as três dobras, porque eu já sou vítima, né? Entrou mais ou menos 10 centímetros na minha perna uma vez, eu fiquei aqui quase aleijado. Tive um espinho? Para tirar o espinho aqui na perna. Cara, dentro do deserto tem espinho, então. Então o pessoal compara não, não é ele... Não, espinho não, Chico, é a flepa do deserto. Ah, a flepa! Aí compara ele também como... Se diz que é igual a espinho de cobra. Espinho de cobra quando... Infecciona. Pula, é, e ele aleja aí, ó. Ah, aleijou meu dedo. A sua mão ficou assim. Ó. Caramba. E aqui foi aonde ele furou aqui a mancha. Aham. Mas é isso mesmo, né? Demora pra cicatrizar isso, né? Demora, tá falando. Isso aqui. E você usa alguma planta pra ajudar a cicatrizar, não? Você conhece? Não, uso só pomadas. Pomada de farmácia? É. Aqui usei o basilicão pra tirar o espinho quando eu tava inflamado. Tá, pra puxar, né? É, você conhece o basilicão? Basilicão conheço, é usado pra isso mesmo. É igual a fé de paca. O fé de paca você coloca em cima de um, onde tem um estrepo. Ah. E aí de noite ele faz aquele movimento e puxa pra fora. Sei. E o fel de paca é o fel da paca mesmo, que você tira do... Tira o fel, mistura assim com um pouco de farinha, uh-huh. Um pirãozinho e coloca em cima da cicatriz pra ele puxar o estrepo, né? Uh-huh. A entradinha nossa aí. Vamos entrar. Quer dizer que tem muita cobra aqui? Qual cobra tem aqui? Jararaca? Jararaca suzinho. É um tal de maia de sapo. Patrona, né, mano? Patrona. Dona Luísa botou um aí, Miguel, falou assim. Então, esse dendê é plantado ou é nativo? A pessoa planta um pé, ele empestia a área. Ah, é? No sentido que, porque ele... Aonde ele cai um caroço... Aonde cai um carocinho dele... Os passarinhos também faz a plantação, né? Ó, aqui já tiraram, né? Foi, foi uma lista que tirou ele. Tá aqui. Agora você tem que cuidar de que esse mato ali passar, fica a ferida, viu? Ah, ele corta, é navalha. Esse tiririca aí, animal, isso é um elétrico. Ah, esse que é o tiriricão? Esse aqui, ó. Aqui, ó. Tiririca navalha. Então, o seu Tuica tava falando dessa aí, disse que isso aí é remédio. Se passar aqui no que corta na hora, só vê sangue. Diz que a mulher dele usou isso aí, tiririca, pra curar a cachumba, sabia? É aqui. Minha cachumba desceu pro saco, eu não sabia disso aí. Ah, então. Os meus ovos é um grande e um pequeno. Porque um amassou. Mas então, o dele desceu e a mulher deu esse negócio, assim, em questão de horas já melhorou. E eu era pequeno, você sabe qual foi o remédio que eles fizeram pra mim, meu tio? Sei não. Eles me virou de cabeça pra baixo e me levaram na porta, com os dois pés. Caramba, na porta da frente da casa. Pra ver se o negócio voltava. Não voltou não. Não voltou não. Gente, isso aqui é o dendezeiro, então. É. Olha que legal. O paulista, deslumbrado, né? Que nunca viu o pé dendê a primeira vez. Bonito, hein? É, aqui também, Chico. Isso aqui é o que, ó. Ele do tá material, falando... Do material que, lá que você não sabia qual que era. Isso aqui é samambaia, ó. Também. Ah, esse que é a samambaia que você fala. É da fala. Família de samambaia esse aqui. Tá. Esse aqui é o cipó. Que é o cipózinho. Esse tá, aqui é usa para artesanato é, também. É, usa também esse aqui, ó. Legal. Lá na frente tem uma moita grande lá, te mostrar melhor lá. Beleza. Na e aí, Domingo, conta aí o que você vai fazer agora. Então aqui eu tenho que estocar esses tocos maiores aqui. Até chegar no precioso que é isso aqui, ó, palha, né? Tá, é aqui. Aqui já tá quase no limite, porque se bulir muito nesse aqui... Aí pode até morrer o pé, né? Então, essa folha tá curta, né? Tá pequena, tem folha mais comprida. Aqui folha de 5 metros, de 4 metros e meio. De 5 metros? Essa aí tá super nova, então. Essa aqui eu posso tirar... Ela sai com 2 metros e meio acima. Ó. Isso, agora eu quero ver como é que você limpa isso. Então. Aí que é a arte, né? É, aqui tem. Aqui é vários lados que a pessoa tira. Ó. Você tira as folhas. Em 78, agora ultimamente a gente não precisa tirar mais essas coisas aí. Bota o cartão assim, ó. Ah, você. Ó.
Você corta lá no meio. Ó. Pera aí, eu tenho que ficar vendo onde você vai fazer aqui, senão tá precisando de costas pra mim. Ó. Legal. Essa aqui chama. Essa aqui é a, essa aqui é as costas da paia. Você vai tirar a barriga agora. Essa, né? Parte aqui chama barriga, é o macio da. Ó. É a mais macia pra trabalhar. É. As costas é mais ela dura. Ela que dobra, ela dobra e a outra não dobra, entendeu? Aqui se dobrar quebra. Ah, então você não vai usar a costa. Um dos dois. Isso aqui é mais um material pra fazer um balaio, precisa ter aquela parte ali molinha, né? Entendi. Isso aqui pra fazer o forro, né? Que é mais reta. E pra fazer o forro, a gente usa... As costas. Pode usar, se tiver umas barrigas boas, pode usar também barriga. Mas eu, normalmente tem que usar só as costas. Porque aí ela é firme e não vai ter que dobrar, né? Uhum. Então, essa aqui, ó, tá vendo aí? Pra não precisar tirar aqui, eu dou um corte aqui, ó. Corta no meio, isso. Ó, como é rápido pra tirar, né? Legal. E aí depois você faz um feixe com isso? Aqui tem que tirar 100 dessa pra dar um feixinho de 30 quilos, 40 quilos. E aí como é que você amarra? Amarrar igual se fosse aquela faca ali. Eu tenho aqui pra mostrar ela. Desfia, desfia ela, entendeu? Espia ela pra depois... Do dendê mesmo? É. Você tira a fibra pra amarrar também. Tira a fibra pra amarrar também. É a barriga. E o dendê, assim, que usa pra fazer o óleo, é a semente? É, o cacho dele, ali mais ou menos tem cacho ali pra dentro. É, ele é vermelho? Cor de lado? Olha, tá bem. Amarelinho. Aquele pé lá, ó. Vamos lá ver. Amarelinho. Tem uns cachinhos em cima, mas tá verde. Tá verde? Eu vi na hora que a gente chegou, tinha um chão perto do carro, eu vou filmar depois. Mas ele dá o cachinho lá em cima. É, vai ser melhor olhar por lá mesmo. Porque esses novinhos aí não dá dendê ainda, né? Não dá a semente. Dá também. Os baixinhos dá também? Dá, porque não tá na hora dele. Ah. Deixa pra você ver lá na frente. Legal. O cacho. Tá bom. Olha o tamanho dessas palhonas aí, aqui ó. Isso aqui não dá faz 5 metros. Essa? Nossa, olha o tamanho dela. É verdade, essa é grande mesmo. É, mas tem bem mais maior do que essa. Tem maior que essa. Tem. Deixa eu ver como é que é essa folha do dendê. Ela é grossa, olha, né? Mais grande aqui, ó. Pois é, então, esse pé alto, a pessoa costuma botar uma vara assim, ó. Tipo uma escada pra subir. Né? Ah, pra subir, tá. Mas como é que é? Uma vara? Ah, que nesse toco aí? Um varão, né? Você fala um varão aqui. Você arranca um varão de 5 metros e coloca nele assim, ó. Ah, tipo, pra ter um jeito de subir lá nele. Porque senão você... Bom, aqui eu vou tirar mais uma parte. Ô, Domingos, eu queria saber se dessa folha do dendê você faz alguma coisa também ou não. Essa folha dela não. Não, joga fora. Pra fora. O coco da Bahia a gente aproveita... Pra fazer a cobertura de casa. Não, não tem esse talinho do mês, você já viu... Tira esse talinho do meio da coco da Bahia, não tem? Faz assim? Não. Tem um talinho no meio, não tem ela? Ah, e daí? Faz o que com esse talinho? A Vita aí mesmo faz a luminária. O que que ela faz? Ah, luminária. É, luminária. Com o talinho de dentro da folha. Mas é da paia do coco da Bahia, né? Aham. Beleza. E aqueles... Aqueles capotes que ele enrola assim, aqui chama panelo, né? Que capote? Aquele pano do coco, não tem aquele... Ah, panelo, tá. Sei, sei. Aí Zito aí faz luminária. Ele mostrou pra mim ontem, nós vamos mostrar. Quando a gente for filmar na loja, ele vai mostrar. É bonito também. Domingos, pra mim já tá visto agora isso aí, viu? Os pernilongos já estão me comendo já. É. Tem que trazer ele aí de tarde, né, Bárbara? Ih, agora o muruim de tarde que pega, viu? De tarde que é bom. Ah, tem muruim? Tem. A minha mãe perguntou se tinha muruim ali na cidade, não tem não, né? Não, nessa baixada aqui é beira de rio, né? É beira de rio é que tem. Tipo mangue, né? Ah, mas escuta, mas só pega mais de noite? É, depende da lua, né? Depende da lua, tá. Quando dá assim, a maré começa a encher, começa a voar da ave e vem pra rua. Aí não tem hora. Eu trabalhei aqui pela Baronesa, ali em São Paulo. Perto de Itatiba, né? Itatiba, conheço, é. Minha região é perto lá. Entre Bragança Paulista. Bragança Paulista, Itatiba, Joanópolis. É, só que eu fiquei na Quinta da Baronesa. Atibaia. Ele levou o cunhado dele, Chico, o genro dele, o cara namorava com a menina dele, com a irmã, a filha dele, né? Aham. Uhum. Levou lá pra São Paulo, ele tá vendo, só daqui até chegar lá onde ele mora, onde é que ele foi trabalhar, uhum. A polícia parou ele 5 vezes. Nossa. Domingo, e domingo você sabia o que era que tava acontecendo. A polícia parou nele. Cinco vezes? Chegou na rodoviária de São Paulo, é. Parou.
Aí que desgraça é isso, rapaz, que esses polícias estão parando a gente toda hora. Quando foi ver, o genro dele cheio de brinco por aqui tudo, até na língua tinha. Ah, é? Era isso então. E aí, domingo foi descobrir na última abordagem. Na última abordagem. Que a polícia perguntou: vem cá, meu irmão, você é algum cantor de pagode? Não, senhor, eu vim aqui trabalhar, pois é, mas se você ficar aí, todo lugar que vocês vão te parar. Eu vou te parar. Não vamos abordar, não, lá na São João. Lá. Aí teve que tirar esses brincos tudo. Uh-huh. Teve que se disfarçar de gente normal, né? É. Assim, isso aqui é normal lá na Bahia, isso é assim, pois é, aqui quem usa aqui tu não é vagabundo, mas é fiado. Não, isso é história. Falou bem assim. Não, isso não, é história. Tava assim. Querendo encher o saco. É. Não é nada, lá tá cheio de gente assim também. Então, seu Chico, aqui é a bagaceira que já deixaram, tá vendo? Isso aí é a parte que não vai usar, né? Dessa aí, que é minha ex-mulher, mas também que tirou isso aqui, ó. E ela vem aqui do quê? De ônibus? Não, ela, é? ela vem de ônibus. Ah, é? E leva no ônibus isso aí? É esquisito vir buscar pra ela. Tem muito dendê lá pra dentro aí, né, Chico? Naquela mata lá, ó. Uh-huh. Lá, ali tem outro porto de canoa lá pra dentro. Tem outro porto de canoa lá na frente também. Mas e daí? Ela anda de ônibus com as varas? Não, ela vem até ali, o ônibus, se quiser, dobra essa palha, dobra, entendeu? Ela dobra. E quando ela tira uma rapa bem boa, aí Zito vem buscar pra ela. Aí vem buscar. E você, Domingo, você imagina fazer isso, continuar fazendo isso a vida toda, ou você imagina outras coisas pra você? Eu acho que na verdade eu falo assim, o jeito agora é morrer no balaio, não tem jeito. Morrer na arte. Morrer na arte. Aí saiu uma vez uma conversa, que eu morava em Trancoso, né? Uhum. Até fiz uma musicazinha sobre Trancoso e Arraial, né? Você fez? É, eu sei. Ah, então consegue cantar aí? Canta aí pra nós. Aí é compositor também, moço. Nossa, mas toca não. Então, só... Chico, peraí. Então, mas depois que eu tomar uma, depois que eu tomo um corote, viola. Chico, eu canto igual uma beleza. Ah, mas eu pago esse corote pra você. Ele toca também, Chico, viola. Toca também? É. Viola ou violão? Viola. Aí eu fiz uma música também que fala do baiano e do mineiro, né? Pode falar. Diz que o baiano falou gente, o mineiro de Guai. Agora no comando é o Domingo do Balai. O domingo do balaio tá botando pra quebrar, que ele morava em Trancoso, agora está no Arraial. E a outra? E por aí vai. E por aí vai. Ah, mas tá faltando só o corotezinho, então. Só o corotezinho. Não, assim, a vez bota um limãozinho no corote, né, Chico? Pronto. Para não dormir cedo, tem hora de pegar uma viola velha, só que minha viola quebrou. A viola tá lá? Tá quebrada. Tá quebrada? Tá. Cara. Mas é viola de 10 cordas? Violão mesmo. Ah, violão. Normal, violão. 6 cordas, entendeu? Eu tenho várias músicas agora, só que... Agora, você lembra daquela música... Ele quer saber de Trancoso para Arraial? Hein? Ele quer saber da de Trancoso para Arraial. Pois é. Não tá embalado tipo agora. Tipo aquela. Não, mas acho que essa emenda nessa que eu falei assim, né? Agora, você lembra daquela música que ela falava assim, que se bulir com o balaio dele, se arrangava e caia dentro? O cesteiro que faz um sexto, faz um centro. Não tem aquela música de quem é do Paulinho? Ah. Um cantor antigo. É. Sei não. Se mandar eu entrar, eu saio. Se mandar sair, eu entro. O cesteiro que faz um sexto, faz um centro. Aí, seu maneiro de... Seu baiano falou gente. O maneiro de Guai. Agora não comando é dominguinho do balai. O domingo do balai está botando pra quebra. Que ele morava em Trancoso, agora está numa arraial. Ai, ai, agora está numa arraial. Eita. Tô aqui com... Eu acho que eu... Saiba não. Marimbondo? É. Vamos, marimbondo. É o mangue! Corre! Mas o que ele foi fazer lá, rapaz? Tirar um negócio ali. Corre, barão! Corre, Zito Arte! Vim lavar o rosto, barão! Que marimbondo é esse? Mangue! Vou lá pegar. E ele deixou as flechas ali, né? Vou pegar as flechas. Ai, ai, ai. Machinho, você escapou de você ganhar muito. Nossa, é. O molde chega a inchar o lugar, ele que é branco assim, vai ficar vermelhinho igual. O que ele foi fazer lá, será? Ele foi arrancar um cipózinho daquele. Ah, foi me mostrar o cipó pra amarrar, né? É. É, Zito, lava ali, ó, com água fria. Chico, meu irmão, estão correndo. Não, eu vi ele correndo e falei, marimbondo, né? Vou lá pegar a palha, pode deixar que eu pego. Já acalmou, já acalmou. Agora ele tá traumatizado, não vai querer pegar. Tá vendo? Ali é o fio da samambaia. Você foi pegar o fio da samambaia pra me mostrar, né? É o fio. Eita. Vou pegar ali as palhas. Uma mudidinha dessa. Ah, Lauzinho, o Domingo vai pegar. O negócio é que você mexeu na casa dele. Corra, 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 corra. Me pegou na cabeça, rapaz, por lado.
correndo, mano. O ruim quando pega no olho, no nariz, aí que é ruim, né? Pegou foi na cabeça. Aí, ó. O bicho dói, rapaz. Eu sei, eu já tomei no olho disso aí. Ah, isso aqui que você tava falando que usa, né? É, que você fala panedo, né? É, o panedo é esse aí. Panedo é esse aqui. Olha os caras de dendê lá. Ah, o dendê aqui, não é ele? É ele aí. Aí. Esse aqui, não é? Esse aí, aqui. O que é bicho come? O dendê aí, o bicho come aí. Olha o inteirinho aqui, olha. Ah, o inteirinho. Então, isso aí que é amassar, amassa isso aí, já coloca na comida, já é igual o óleo, né? Você pode cozinhar ele, amassar assim na mão, ó, pra fazer o... Já dá o gosto, já. Já, pra faltar no peixe. Que legal. Usa direto, não precisa nem transformar. Pode comer cru. Come assim? Pode comer cozido, cru. Cru também. Dá pra comer cru? Só que é gastura, pra aquele natural, acho que faz... Gostoso. Só se comer muita dor de barriga. É, muito, né? Porque é óleo, né? Mas tem os fios ali, tem os fios de samambaia também, ó. Tem. Cipó, tem a samambaia também. Gente, olha quanta que coisa faz. Tem aqui na natureza pra fazer artesanato, hein? Fora que nós não estamos vendo remédio, nós não estamos vendo pra construir casa, nada, né? Então até no... Você fala no lixão que você vê coisa boa pra fazer artesanato. No lixo. Mas aí porque é plástico, pessoa, né? Não, a pessoa poda o coqueiro, runcha o caminhão e joga no lixo, né? Eles jogam muito material fora. Ah, natural aí mesmo. Cica, tá? Aí tira as paias do coqueiro, tira aquela fibra. Até jaqueira o pessoal corta nas casas. Jaqueiras. Jaqueira. Tá, nas casas e leva pra lá, ó. A madeira da jaqueira madeira, é boa, né? Aquele lá aproveita tudo. Dá pra fazer banco, fazer cadeira, fazer um monte de coisa. Cama. Dá pra fazer barco também, não dá? Jaqueira. Vamos preparar um barquinho para quando nós vir, nós dar uma passeada nesse rio aí, domingo sabe nadar? Opa, domingo, sabe? Eu sei. Domingo tem um barquinho aí já. Tá passando só ribite, tá? Dá ribite nele. Dá para dar uma passeada nesse rio aí, ó. Vamos. Só não sei nadar, botar um coletão aqui. Legal. Botar um motor rabeta nele. Eu vi, deu um beijo aqui, ó, que tá doendo. É, já vai com a boca inchada. Na boca. A Luciane vai ficar tá com ciúme, hein? Assim, quem mordeu aí, gente? Foi a marimbonda. A marimbonda. Vambora então? Bora, já tá visto. Ô Domingos, obrigado, viu? Falou, muito Chico. Muito legal. Não, mas aí a gente ainda vai voltar na sua casa, não vai ali? O ninho de guacho lá, Chico, já viu? Oi? Dá pra lá tem? O ninho de guacho. Ah, o ninho de guacho. Lá tem. Lá tem guacho. Olha lá ele lá, ó. Ele tá ali, né? Lá embaixo, aqui na ponta. Olha ele lá. Tá namorando mais isso. Tá namorando. Então tá bom. Simbora. Eu queria que você mostrasse a loja sua aqui, porque você tem bastante artesanato de coisa natural, né? É. E aí a hora que... Você pode terminar e depois você mostra. É, então, aí tem esse trabalho também de forro ali, ó, essas molduras aí, ó. Essas molduras. Esse é mostuário de forro, de palha, né? Do teto.
Aquilo é feito de dendê também. É, feito de dendê também. Dendê. É. E aqui dentro tem mais também, você quer ver ali a loja? É, você podia, agora podia mostrar o que, que você tem aqui na loja, né? Vou te mostrar ali, porque isso aqui demora pra terminar. É. Aqui, tem esse trabalho aqui também, essa iluminada assim, ó. Essas. Com dois bocal, né? Você já dá com o bocal e os fios e tudo pronto. É, já vai prontinha já, é. Isso aqui é sextavado, essa luminária aí é boa demais, muito bonita, né? É chique isso, tudo. É, já. Tem essas assim também. Ó. Isso é vara de... Isso aqui é talisca do coco, do coqueiro da praia aí. É essa talisca do coqueiro. É. Essa aqui também. Essa aqui também. E tem essas aqui também, ó. Tem esses mensageiros do vento também, que é bonito demais, ó. Ah, olha só. É o vento, no que tem vento mesmo. Aí fica bonito. Aí que fica mais bonito é quando ele começa a ventar e rodar, né? O que mais, Vitor? Vamos mostrar lá dentro. Quem assiste, também aqui essas... Aqui tudo é a luminária aí que a gente faz. Isso aqui trabalho de cipó também, né? Esse branco aqui, isso é um acrílico. Esse é cipó verdadeiro. Esse é cipó de verdade? É, cipó de verdade. Assim. Mas ele tá lascado, né? É, esse é lascado. Em quatro partes. Legal. E aí tem vários aí, ó. Tem vários modelos, vários tamanhos, ó. Tem as pequenininhas também. Bom, não vamos falar de preço porque os preços mudam, né? É, aí, ó, também esse aqui. Esse aqui é do coqueiro também, da praia, ó. Esse é coqueiro? É, do coqueiro. Faz móveis também, faz essas caixinhas, né? Essas caixinhas vocês que montam? É, do tamanho que a pessoa quiser? É, eu faço isso daí. Uhum. Aí a luminária, essa daí também, ó. Essa aí é dendê, essa daí. Você vai acender? Legal. Essa é dendê, essa. Entendeu? Vou fazer. Aqui também, ó, faz o móvel também, ó. Faz o móvel. Aqui é um móvel embaixo e aqui em cima é baú, ó. Sob medida? É, sob medida. Baú. Ah, e essa bicicleta aqui? É, tem bicicletinha também de cipó. Cipó e cabo de vassoura. Cabo de vassoura? É. Aqui também é o cabideiro, colocar na parede. Oh, esse cabideiro é bonito, hein? É, o cabideiro aqui também de eucalipto tratado. Ah, é de eucalipto tratado? É, já tem um furo aqui pra você colocar ela na parede. Legal, deixa os parafusos pra fora, né? Não, parafuso não, você nem vê ele. Sim, então, deixa eles pra fora e encaixa aqui, né? E aí tem aí também esses móveis também que eu faço aí de pallet. Qual? Esse. Ah, de pallet? Isso aí? É, isso aí. Ah, beleza, esse. Pallet aí quem faz. Esse aqui, se você botasse um mais escuro, mais claro, mais escuro, ia ficar bonito, hein? É, mas não tinha não. Botar um neutral pra escurecer. Isso aí é baú, também um baú também, ó. Que bom. Esses grandes ali, os baús também. Escuta, e aquilo ali é aquelas vassouras de limpar... O teto. De limpar o teto. Essa aqui, ó. É as vassouras. A vara você sabe do que é, não? Biriba. É biriba? Biriba. É. A biriba é a boa, né? Porque ela é retinha. Tem também os abajuzinhos também, ó. Uhum. Bonito. Tem vários. Escuta esse aqui, ó. Esse aqui é do que? Ó. Esse um aqui. Esse aqui é de samambaia também, ó. Samambaia. O cipó da samambaia, esse aqui. Cipó. Aí tem também os cabides também que eu faço também, né? Ah, os cabideiros. Cabideiros. Chapeleiros, sei lá como chama isso. Esse aqui é o acrílico. Esse aqui é o acrílico. Legal. E aqui tem a samambaia. É o cipó aí. É o cipó esse aí. Um pedacinho de cipó aí, achado, né? Ô Zito, você entrega isso aqui até onde? Rapaz, todo lugar que o Novo Horizonte vai, a gente leva. É? É, que o Novo Horizonte é o mais barato que tem aí. Tá, mas e se a pessoa quiser por Sedex e pagar, você manda também? É, manda, já aconteceu já. Só já que, aconteceu. É, que mais caro, né? É mais caro, né? É, encomenda. E no ônibus não, um volume grande, 120, é, 70 reais pra São Paulo, pra Brasília, Belo Horizonte. Mas é bem mais barato, né? Então São Paulo, Brasília, Belo Horizonte vai? Vai, 70 reais o volume. Aham. Uhum. E volume grande, que vai bastante peça. Legal. Então, e para contato, as pessoas podem ir no seu zap? Pode ser. Aquele que eu converso com você? É, pode. Então vou botar aqui embaixo. Aqui. Tá bom. Quer mostrar o material que a gente pega para fazer as... Vamos mostrar. Ele vem assim lá do mato, ó. Ah, ele tá até com as folhas da samambaia, cara. Olha só. Isso aqui chegou ontem.
cara trouxe pra mim. Tá verde então, né? É, não, verde, verde é o, só as paias aí. Então. A talisca tá madura. A talisca é madura, verde. A talisca tá madura, mas por que que tá com as folhinhas verdes? Você cortou ontem, né? Já veio junto aí. Esse aqui é o material aí. Mas você não vai mais cortar no mato, né? Agora não, você... não tem tempo mais de ir, não. Não tem tempo. Não. Menino traz pra gente. Muita aí. Saída, né? É, não tem tempo. Maravilha. Não. No começo a gente ia, a gente mesmo tirava, né? Mas agora... É, mas agora... Daqui a pouco você tá abrindo uma filial, Zito. Não é não? É, nós já chamaram aí, já teve já a já? Proposta aí, mas a gente não... Não é bom não, porque isso que a gente vai trabalhar pra poder estar tá dividindo com os outros também, né? Os caras não querem trabalhar, eles querem a proposta deles só entrar com fonte e ficar lá. Ah, eles querem... Botando dinheiro no bolso, só fazer, não precisa amarrar uma linha, cara. Sei. Já teve muito aí, já. Mas, Zito, a pergunta que eu sempre faço pras pessoas... Por que que vocês não ensinam alguém pra fazer junto com vocês e aí ampliar o negócio? Chico, vou te falar a verdade pra você. E aqui no Arraial é difícil isso aí, viu? É. Aqui essa turma aí não quer aprender nada não, irmão. Eles preferem trabalhar com outra coisa, é isso? O lugar mais difícil que tem pra você arrumar uma pessoa pra trabalhar é aqui, cara. Mas por quê? Porque já tá todo mundo empregado, é isso? Não, porque não é chegado. O pessoal não é chegado a trabalhar não. Vem um menino aí pra aprender aí, bem animado e tal. Trabalhou só uma tarde só e de outro dia já não voltou mais, sumiu. Eu não sei o que acontece com esse pessoal aí. Não gosta muito, não é muito chegado não. Os ajudantes aí. Eu mesmo tenho um aí que trabalha comigo há muitos anos já. Porque esse aí sabe que precisa, né? Trabalhar e... Ou, como você não tem chance de arrumar outros também, você tem que ficar com ele mesmo, né? Tem que ensinar. Ele é profissional hoje. Sei, é esse aí você tá com ele ainda. Tá com ele ainda, mas ele trabalha aí, ele trabalha de caseiro. E aí nas horas vagas ele vem trabalhar comigo, ele trabalha 3 horas e meia por dia comigo aí. Então, eu tô querendo entender, será que não tem outro trabalho que é mais fácil e paga mais? Porque esse aí você tem que dedicar, né? É, não, mas é porque a turma mesmo aí não é chegado não, a trabalho não aqui. A trabalho? É, essa turma aí não é muito chegado não. E isso é trabalho? É muito chegado. Tem muitos aí que não é chegado a trabalho não, já é um lugar mesmo que já acho que não sei qual que é não. Ó, gente, ele não tá falando isso por outro motivo, porque ele é baiano, né? É não, baiano, que a turma não gosta mesmo, o problema é esse que não gosta. É. Deve ser pelo lugar, porque tem praia, né? Eu acho que, não sei se o que os pais também já ensinam assim, já não sei qual que é não. É o clima, é a mesma coisa do meu filho, tem dois. Uhum. Nunca sentou nenhum deles aí pra trabalhar comigo um dia, pra fazer nada. Uhum. Não gosta mesmo, não sei. E você nunca forçou? Não, vai forçar o quê? Não tem jeito, né? Uhum. E aí tem muitos amigos meus que falam, já cansou de parar eles na rua e falar com eles, rapaz, que você não vai ajudar seu pai lá, cara? Não vem. Não vem. E não é questão de ignorância, ruindade, nada não com eles não, porque não... Não tem a vocação não pra tem coisa. Vocação, não sei qual que é, né? Legal. Ô Zito, entendeu? Então vamos falar da sua vida. Pode falar agora? Você tá pode. Com tempo? Pode. Vamos falar da sua vida. Você nasceu onde? Nasci aqui na Bahia mesmo. Mas em que cidade? Aqui em Guaratinga. Aqui, meu documento é de Guaratinga, mas eu sou de São João do Sul, né? Uhum. Cidade próxima aí de Guaratinga. Mas é interior, não é, interior. Não é litoral, não é praia não, interior. Né? É. E o que o pai e a mãe faziam lá? Meu pai e a mãe, meu pai tinha fazenda, né? Fazenda? Era fazendeiro. Do que era a fazenda do seu pai? Fazenda de cacau. Ah, de cacau? Cacau lá na Cabeceira do Sul. Mas ele só plantava e colhia ou ele processava o cacau, fermentava? Não, só plantava, colhia e vendia sacas, né, pra fora. Mas ele vendia a fruta mesmo? Não, ou já só era... Só o rachado, só a fruta, a semente, né? Só a sementinha que ia fazer o chocolate depois. Chocolate, é. Aí criava gado também lá, né? Depois vendeu aí a fazenda na Cabeceira do Sul, foi pra Espírito Santo, pra Pedro Canário. E você foi com ele, não? Eu era pequeno. Você era pequeno? Era pequeno. Aí depois vendeu de novo lá, depois de muitos tempos, 5 anos, vendeu de novo. Veio aí pra Montinho. Aí pra Montinho, aqui pra Itamaraju. Você tinha que idade quando você veio? Aí quando eu vim pra aí já era... Já tinha uns 10 anos já. Uhum. Foi quando eu te falei que eu andava a pelo, montado no cavalo a pelo. Sim, esfolava a parte de baixo. Isso aqui de baixo tudo aqui, uhum. não tinha mais nada, a pedra saía tudo. E você vivia na fazenda então? Eu vivia lá tinha alambique, fazia cachaça lá. Tudo na terra do seu pai? Tudo, é, pai do meu avô. Mas então era bem de vida, né? É, era. Era bem? Era um dos mais ricos que tinha aí, rapaz, uhum. Família dos Procópio. Uhum. Joaquim Procópio era rico demais. O seu nome completo como que é? João Zito Procópio dos Santos. Sim. E aí, essa fazenda dele lá tinha farinheira também.
Tudo isso. Farinheiro trocado a motor e tudo. Uhum. Tinha caminhão para transportar a farinha. E as casas que vocês moravam eram cobertas de telha, tudo tijolo. Boa, tudo boa, tudo não casa era boa. Não era de barro não, né? Não. Não era. Não, tudo casa boa. Casa boa. E ele morava perto da cachoeira, assim, do Rio Benício. Ah, Rio? Rio Benício. Benício. É. E a casa dele no alto e a cachoeira embaixo, quase passando quase no fundo da casa. Oh, gostoso. Era bom demais. O alambique e tocar da água. Também. E dentro da também. Casa tinha água que chegava ao encanamento ou não? Não. Tinha que buscar. E pegar água no rio, assim, embaixo, assim, mais pertinho, 2-3 metros só de distância. É, mas mesmo você sendo bem de vida, tinha que buscar água fora. Tinha que buscar água fora. Tinha uma chácara de coco muito boa também do lado. Laranja, mexerica, tudo, jaca. Uhum. Uma fatura, meu amigo. Ele fazia aí também, fazia muito requeijão. Fazia requeijão? É, aquele eu, duro, né? É, aquele do requeijão. Enchia aquela lata, zona de requeijão. Eu gostava muito daquela massa que enchia aquele sapo e botava pra ficar curtindo, né? Sei. Na biqueira da casa. E eu chegava lá, botava a cadeira, subia, cortava, comia aquela massa. Mas aí o pai não reclamava, não? Não, era um menino malandro mesmo, né? Não precisava nada disso, né? É, mas fazia. É, mas os caras quando já nasce de capeta nas costas já, né? Quando é novo, né? Quando é novo, tudo pode, né? É, tudo pode. Ia lá pro alambique lá, já tomava já uns 3 litros de água de cana, de caldo de cana. Já na hora, essa barriga aqui, as abeças estavam sentadas direto assim nas barrigas. Porque escorria assim, né? Escorria na barriga. Os caras me botaram apelido de ganapo. De o quê? Ganapo. Ganapo, por ganapo, quê? Ganapo, ganapo. Não sei por que esses apelidos doidos. Uhum. Que misturava tudo também, eu acho, né? Era caldo de cana, era leite. Tomava leite aí direto ali do curral. Do pé da vaca. É, né? Com farinha e tudo. Barrigudão. E você brincava do que, Osito, quando você era criança, você lembra? Rapaz, que eu gostava muito de brincar com aqueles carrinhos de armadeira que... É fumo, como é que é o nome daquela armadeira? Esqueci o nome dela agora. Hã? Fumo bravo, ele tá falando. Que tem um... Era grossa assim, nela tinha um buracozinho mole. Uma madeira, um negócio mole, assim, uma massinha mole. A gente cortava tipo umas rodas assim, enfiava um no outro. Ah, porque daí já enfiava o eixo, né? Enfiava o eixo ali, o pai já botava o cabinho aqui, já botava o volante. Uhum. E já saía dirigindo esse carro aí o tempo todo. Fumo bravo. Fumo bravo, é isso mesmo. Fumo bravo. E aí tinha umas mulas também de coqueiro, né? Você pega um coqueiro verde, aquele mais molinho. Você fazia até a cabeça dela, aqui, as orelhas. Saí montado naquilo, não brincava muito com isso. Vocês eram quantos irmãos? Três. Três irmãos? É. Mais velho, mais novo que você? É, tem uma mais velha, duas é menina. Menina. Mulher, já casada, já mora, uma mora em Vitória, a mais velha, e a outra mora nos Estados Unidos. Uhum. Mas é isso aí do pai de mãe, de pai, né? Porque minha mãe foi casada já, eu tenho mais 5 irmãos. Ah, de outra parte. De outra parte. Aquele mesmo que você conheceu lá, uhum. Ele já é de outra parte já. Não é pai de mãe e pai, não. E escola você foi, Zito? Rapaz, Chico, falar a verdade pra você, Chico, fui, viu? Foi, mas... Mas eu era o cão na escola, velho. Chegava na escola lá, só era pra bagunçar. O que eu aprendi mesmo, só assinar o nome só, pouca coisa, besteira mesmo, viu? Não, mas ler e escrever também, né? É. Isso aí você sabe. Pouca coisa. Aí... Eu apanhava por isso, pra mim ficar na escola ali. A professora vinha me buscar em casa, cara. Não entrava na cabeça, não sei o que que é isso. Quando um negócio não é pra ser, cara. Não tem como, né? Não tinha como, entendeu? Chegava lá na rua, lá na cidade, lá bagunçava, chegava, abria aquelas. Não tinha aquelas bancas de sinuca, aquelas mesas de sinuca. Sei, sei. Chegava só de sacanagem, os caras não queriam deixar a gente abria aqui mais de 10 vezes, registrava tudo, né? Quantas vezes você abre, registrava. E chegava essa conta pra minha mãe lá na casa dela. Os caras iam lá cobrar, ah, a gente já fez bagunça ali. Nossa. E aí, por mais esse motivo também. E minha mãe já se separou do meu pai depois, né? Uhum. Quando eu entendi por gente, ele já era separado. E aí não me aguentava. Eu ia pra casa da minha mãe não me queria. Eu ia pra casa do meu pai chegava lá, não aguentava. Eu ia pra Vitória do Espírito Santo, pra casa da minha irmã, não me aguentava. E aí eu ficava nessa, não parava pra estudar nem nada, né? Ping-pong. É, entendeu? E aí ficou difícil pra mim também, foi isso. Hoje eu me arrependo, né, cara? Que é bom demais o cara ter um estudo bom, né? Ter... Você arrepende? Você acha que precisa? Não, porque precisa muito, né, Chico? Mas você não, mas hoje, você tá bem agora, não tá? Não, tô, porque hoje, graças a Deus, eu sou artesão, né? Eu faço meu trabalho de caseiro ali há 28 anos já naquele sítio lá que você... Então, agora você sossegou, né? Eu sossegou mais, mas antes, um tempo atrás aí, de 20 anos, 21 anos, você precisava muito, porque você não tinha uma profissão definida ainda, né?
É por isso que eu te falei, deu um meu amigo me perguntou. Vem cá, rapaz, que eu encontrei com ele agora. Ele te conheceu desses tempos aí. Desse tempo, né? De 20 anos. Lembra bem, vamos lembrar bem aqui, qual é que você gosta mais? Daquele tempo de 20 anos atrás ou agora? Eu falei, rapaz, agora eu vou querer saber daquele tempo mais, rapaz. Entendeu? Hoje é outra história. Hoje você é um cara mais maduro, né? Você sabe já o que você faz, você dá valor mais do que você tem. Entendeu? Que antes você não dá valor nada, né? Entendeu? Antes você não, praticamente você não tinha nada, porque você não dava valor tudo que você pega pra gastar. Mas vamos ver uma coisa assim, você não teve um aprendizado nesse tempo? Talvez você precisou viver essas coisas pra dar valor no que você tem hoje. Pode ser também, pode ser também. E eu sou artesão, eu sou artesão de couro. Desde quando eu me entendi por gente que eu comecei a trabalhar com vazador, tudo manual. Por sua conta. Tudo manual. Você via na fazenda os caras fazendo, é isso? Não, você foi um cunhado, foi um cunhado meu. Não era os rifles que você viu? Não, era o Alfredo, cunhado meu que trabalhava com isso. E trabalhava com isso, chegou um dia e me falou comigo, aí você não quer trabalhar não, pai? Falei, não, isso aí eu já sei fazer. Parece que já sabia mesmo. Então. Então faz aí alguma coisa. Fui lá, fiz, peguei o vazador, vi ele trabalhando só, fiz. É a mesma coisa de dirigir carro. Ninguém nunca me ensinou, eu aprendi sozinho. Olhando. Primeira vez que eu entrei no carro, eu já era motorista já. O cara falou comigo, uai, você já é motorista já, cara? Falei, não, tô andando agora. Não, você já viu dizer um negócio desse? É estranho, eu. É, bicicleta também. Foi assim. Meu irmão, esse irmão meu que você conheceu, tinha agência de bicicleta. Eu peguei a bicicleta no primeiro dia, montei e saí. O que, que é agência de bicicleta? Alugava? Alugava a bicicleta na época. Pra turista? Não é turista não, era o pessoal da cidade mesmo lá, no São João do Sul, onde a gente morava, né? Alugava bicicleta naquele tempo? Naquele tempo. Que interessante. Aí já montava assim e já saiu. Parece que já vinha com dom já de saber as coisas assim, entendeu? E já a escola já não entrava muito na mente, entendeu? Eu não sei qual foi o problema. É, mas cada um tem uma vocação, né? Não é? Aí... Eu também fugi da escola. Chegou uma hora que eu falei, isso aí não é pra mim, não. Eu chegava lá, a molecada, tudo malandro também, e sempre já pega aquela malandragem ali. O cara já não tem nada na cabeça, não chega num lugar daquele ainda aqui, né? Aí se junta com a malandragem. Se junta com a malandragem, fica pior ainda. Uhum. Fica mais malandro ainda o cara. Agora me fale uma coisa, o que foi que fez, o que estalo que deu na sua cabeça de você assentar, de ficar com o Luciene aqui trabalhando, 28 anos está no mesmo lugar, né? Trabalhando de artesão e caseiro. O que, que aconteceu? Você atribui a que isso aí? Não, acho que atribui também pela infância, né? Por tudo isso aí que eu estou te falando, né? Que você tá vendo que você tem que dar valor a alguma coisa, né? Parar a cabeça, né? Porque você ficar nessa aí, você vai para casa do seu pai. Seu pai não te dá moral porque você já não aguenta, ele não te aguenta. De repente eles querem você lá, mas não aguenta. Entendi. Se tem aí, por exemplo, tem tem uma fruta ali que está amadurecendo. Ele quer que amadureça. Você vai lá e arranca sem autorização dele, bagunçando. Moleque. Você fazia isso? Fazia isso direto, assim, essas coisas. Quando eu mesmo tenho o problema de papeira, que eu te falei, a papeira, aquela que desce. Sim, sim, sim. Eu conheço a doença aí, ele me falando, rapaz, não monta nem cavalo não, não faz isso não, ele já estava montado. A bicha desceu. Era ele falar que você ia fazer o contrário. Entendeu? Aí quando você chega numa certa idade aí de 20, quase 30 anos atrás, né? E aí eu conheci o Luciene e tal, e falei, agora tem que dar uma parada, entrei de caseira ali, fiquei, né? Então você se cansou você vai de cansando, ficar atazanando, né? A vida dos outros? Você vai cansando, né, cara? Uhum. Chega um tempo que não tem o cara amarrando, tem o cara que às vezes que não se entendeu ainda, não se achou ainda, né? É o seu caso? É o meu caso, entendeu? Inclusive tem um amigo meu agora aí que falou comigo esses dias ali, que, rapaz, hoje eu tive uma briga com meu irmão, com o neto, ele querendo bater na minha mãe. E são 7 da família. Eu falei, não, moço, mas todas as famílias tem uma ovelha negra, cara. É difícil a família que não tem uma. Depois vai chegar um dia que ele vai ter, que ele vai se tocar. E não vai ficar assim direto. Entendeu? Tem um tempo que o cara, ele mesmo se aprende por ele mesmo. Entendeu? Que ele para mais. É tipo assim, eu na idade dessa de 20 anos aí, eu nunca parava. Parava pra quê? Pra só rua, amanhecer o dia na rua. Só a pneumonia já peguei umas 2 vezes já. Uhum. Quando eu era moleque, quando eu era mais novo assim, entendeu? De dormir no sereno, de beber, trabalhar de lanchonete também, tudo. Trabalhar não, passar tempo só, né? Que trabalho eram 30 dias, no máximo, primeiro salário você já tava gastando, né? E aí já chegou um tempo aí. É o patrão que mandava ou você que saía? Você mesmo saía. Você mesmo saía? Eu mesmo trabalhava no carro do leite. Tinha um carro do leite lá na minha. De recolher o leite. Aqueles tamanhos de 50 litros. Sim, sim. Era eu e o motorista. O motorista era meu cunhado. Eu ajudava ele a jogar em cima do carro. Sim, de 2, né? Aí quando chegava o carnaval, eu saía do emprego. Alexandrina é assim também. Desse jeito aí, cara. Aí como é que fica um negócio desse?
Fugia dos trabalhos. Entendeu? Aí quando você chega aí, que você arruma a família, aí você tem que parar. É o que eu tava tentando falar pro meu filho ontem. Que o cara ficar nessa aí, arrumar família e tudo, levar uma vida bagunçada, querendo só curtir festa, aí não tem isso, não existe isso mais, né? O cara tem a namoradinha dele, tem que ir pra casa, né? Descansar, pra trabalhar no outro dia. E esses caras já não pensam assim. Entendeu? Eu mesmo não vou de festa não, mas não. Vou aí no restaurantezinho ali, como uma pizza ou... Sossegou, faz. Qualquer coisinha assim, volta pra casa, né? Aham. Entendeu? Ô Zito, e agora, né, que você tá estabilizado assim, você tem algum sonho? Eu sei que hoje de manhã você enfrentou uma fila de mais de hora pra postar na Mega Sena? É, de Natal, eu, né? Eu fui na Mega da Virada, eu fui na Mega da Virada. 6:30 da manhã eu já tava na fila já. O que você vai fazer com esse dinheiro se ficar indo só? Pelo menos, né? Pelo menos. Ganhar esse dinheiro aí, eu não quero ganhar só, né? Mas você vai deixar de trabalhar? E aí? Ah, mas não, deixar de trabalhar você vai, né? Porque você vai estar rico, você vai curtir agora, né? Você vai ter que administrar o dinheiro. Eu vou ser o pior, né? Eu também acho. É o pior, de complicado. Mas eu não quero ganhar sozinho, não. Eu quero que esteja aí uns 20, 30 ganhadores aí. Ah, você quer ganhar junto com o outro? Quero ganhar, né? Junto, eu quero participar do bolão. Pra não ficar na bolada. É, ficar só isso aí sozinho. Eu quero ganhar pelo menos uns 5 aqui do Arraial, né? É. Pra não ficar só focado em mim. Pô, só aquele lado aí na Mega Sena da Virada. Não, mas eu tô brincando. Agora, assim, um sonho seu, assim, sem dinheiro, sem nada, assim, o que você gostaria que acontecesse? O que você acha que falta na sua vida? O que você pede pra Deus? O que falta na minha vida aí é você viver assim, independente, né? Você não trabalhar mais pra ninguém, né? Porque aqui você paga aluguel. Aqui paga aluguel. É. Eu trabalho ali pro pessoal ainda, caseiro ainda, né? Uhum. Tem 20 e poucos anos já, 28 anos que eu tô lá, mas eu tenho minha casa também, tenho os aluguelzinhos lá e tal, mas... Mas você quer ser dono do seu tempo, eu né? Eu quero ser dono do meu tempo, assim, eu tenho certeza, seu local assim, pra você poder trabalhar, você ter seu ponto. Uhum. Entendeu? O sonho é esse, né? Você viver bem também, né? Não precisa dessa riqueza também, esse tanto de dinheiro da Mega aí também, né? Você ganhando alguma coisa já é bom, né? Já tá bom. Já ajuda, já, né? E os filhos já estão encaminhados? Não, também não estão não. Encaminhados não. Tem que encaminhar eles ainda, né? Tem que encaminhar? É, tem que encaminhar ainda, né? Mas o melhor encaminhamento é o exemplo também, né? É o exemplo, né? É. Mas por isso mesmo, se o cara ganhar uma grana também, você já dá uma força pra eles, né? Você já dá uma força pra eles? Ah, tem que dar, né? Tem que botar a cabeça no lugar e ajudar, né? Tá certo. Os caras poderem viver bem também, né? Legal, Zito. Agradeço você. Eu quero entrevistar mais o Domingos. É. Eu não sei como é que a gente faz, se é aqui dentro, se é lá fora, se pode ele ser, pode parar. Chamar ele. É, chamar ele aqui, porque aí tá senta, ele pode até continuar trabalhando, né? É. Domingo. Domingo. Vamos conversar, falar da sua vida aqui, não? Ó, mais um. Ó, mais um. Vamos lá. Mais um, Chico. Esse é muito assim, bonitinho. Você ficou escutando a nossa entrevista e fazendo escutei, mais um, gostei. Né? Gostei, hein? Esse aqui... Você é você que tá... bebe, Chico? Você dá pra sua esposa pra colocar latinha de cerveja? Latinha de cerveja. Não, ela vai querer botar as bijuterias aí. Coloca o isoporzinho. Ah, o isopor. Ou um caneteirinho também, né? Esse é muito lindo. Botar esse é assim muito lindo. Nos escritórios, se tiver, botar assim as canetas. Aham, caneta, né? É. Muito legal. Miudinho, ó. Esse aqui, você viu o cipó? Conversei com um pedacinho de cipó aqui, ó, só que era muito miudinho, entendeu? Aí fui virando, pá. Você sabe o que eu acho mais bonito esses pequenininhos, assim? É mais delicado, né? E olha pra você ter a manha de fazer. Você fez do mesmo jeito? Você costurou o final dele também, não? Tem, já tá tudo costuradinho, tá aí, costurado. Ó. É o mesmo esquema do outro, né? Mesmo esquema. Só que ele é mais altinho. A gente faz isso aqui pra lixeirinha maior também, né? Tá. Ou cachipu, sabe cachipu, vai falar. Cachipu botar as plantinhas, né? Uhum. Na mesa e tal, põe lá num carteirinho de plástico, já falando que vem só pra. Beleza. Tá bem na arte, né? Vamos contar a sua vida lá, Domingo? Então. Você leva esse pau aí? Esse pau na. Eu vou colocar. Ah, vai botar no sol, né? Ah, vamos tem que secar aí. Vamos botar pra secar. Junto com a outra. Vou botar pra você aí, vamos mostrar. Ficou parecendo uma centralzinha da outra, não foi? Parece. Isso aqui é a rústicazinha com junto pra dentro, tá vendo? Com esse tubo dentro aí, junto. Acabado, né? É o que você tá fazendo, né? É isso aí. Sei lá o que eu vou fazer, vou colocar essa junta também. Legal. E vou colocar o cipózinho também da samambaia aqui, ó. Aonde? Aí, tá vendo? No começo aqui, ó. Ah, porque esse não... Ah, nesse esse aqui? Não, esse não tem. Tem, é. Nesse aqui também não tem não, mas se quiser colocar, eu acho que eu vou colocar aquele. Aquele cipózinho do marimbondo lá. A lixadeira do... Se você sentar aí, tá bom. Ah, ou você tira essas luminárias e senta aí. Domingos, vou começar falando seu nome inteiro, como que é? Domingos Israel de Souza. Nascido em que cidade, Domingos? Aqui nessa região, em Porto Seguro. Nessa é de estrada em Vale Verde.
Ah, foi registrado em Vale Verde. É. Lá, o Vale Verde é um distrito? Um distrito de Porto Seguro, onde antigamente... Quem sai sentido da BA-001, daqui a 22 quilômetros, chega nesse povoado. Ah, 22? Então as pessoas que moravam ali a 30 quilômetros, 25 quilômetros, tinham que ir lá registrar os filhos. Cada vez que nascia um menino, ia lá registrar na região lá. É. Aí meu pai deixava juntar logo de dois em dois. Dois anos, dois filhos. Aí ia registrar as crianças lá em Vale Verde, distrito de Porto Seguro. Esse cartório ficava, ia pra Caraíba, ia pra Itabela, só que ia pôr registrado aqui em Vale Verde. Uhum. E às vezes os dois ficavam registrados na mesma idade? Não, porque antes, pô, ficava um neutro, um ano esperando nascer outro pra registrar dois de vez. Registrar dois pra ficar todo dia. Pra ir uma viagem só, né? Tá certo. E a data que você nasceu, Domingos? 26 de maio de 1960. 1960, legal. Então, o lugar que você morava, Domingos, que jeito que era? Uma casinha no alto da montanha. Via toda a baixada. Uhum. Eu lembro que eu morei em três casas nessa fazendinha, chamava Fazenda Bom Futuro. Mas era do patrão ou era do seu do pai? Do meu pai. Era do seu pai? Uhum. Aí, sofreu muito, meu pai sofreu muito pra criar a gente, né? Era 30 quilômetros de lá, nós morávamos em Eunápolis, a cidade mais próxima que tinha. Antigamente chamava 64, né? O que chamava 64? Eunápolis. Aí falava, vamos fazer os balaios. Para nós vender em 64. Porque era quilômetro 64 da estrada. É, de Porto Seguro, Eunápolis significava isso. Mas não tinha esse nome Eunápolis então, será? Eunápolis é o nome de um homem. É o nome de um homem? É, aí foi o nome Eunápolis e aí ficou esse lugar pro nome Eunápolis, né? Sei, é o que sei. Eu sei que eu vim falando. Uhum. Na história aí que Eunápolis era um homem que tinha lá para plantar Eunápolis. Tá. E aí ficou Eunápolis. Entendi. Então, o pai tinha, vocês tinham uma casa no alto do morro, e que gente que era essa casa? Diga uma aí. Casinha de taipa. De taipa. De, sabe o que é enchimento? Enchimento, sei. Bota as coisas e as valetinhas, tudo assim, fica aqueles quadrinhos de 15 por 15, ela já batendo os bolos de barro. Uhum. Até vira uma tapelinha, uma casinha, né? Coberta com talbilha de aderno. Talbilha de aderno. É, usa muito para cobrir casas, mansões hoje, né? Como é que tira essa talbilha do aderno? No caso que o maderno é bom de pocar, você corta ele mais ou menos 60 centímetros, derruba ele. Uns toquinhos, né? Uma aba mais ou menos 200 de rolo, não sei se você entende, 200 de rolo. Não, 200 de rolo não sei o que é não. De rolo, que fala porque é a espessura da aba. Ah, a espessura, tá. Aí corta a historinha tudo com 60 e tá. Bota ele em pé e bate a marreta assim, pô, com o machadão. Pô, ela vai lascando as tabilhas. E ela lasca certinho? Certinho, não é só ele, né? Tem mais aba que poca desse jeito, a gacheta. A gacheta também. O pique-doce. Pique-doce também. É, esse é os três que eu sei que lasca a bem. A paineira também, você conhece? Já a paineira eu conheço. A paineira dá pra fazer mais é cobertura de casa. Não, paineira. Paineira eu não conheço. Paineira não conhece, sabe? Não, porque ela diz que ela dá pra fazer talbilha também. É. Que ela é oca por dentro, ela já sai É bom, né? É. Não sabia dessa não, mas na região deve aqui ter. Aqui não tem não, né? Deve estar em extinção, né? Não sei, lá em São Paulo tem muita. E a cobertura da casa de vocês, que jeito era? A cobertura é o seguinte, você coloca os caibos, coloca os caibinhos e igualmente uma casa dessa aí, os caibinhos rolicinho, né? Mais pertinho aí, um do aí outro. Aí pega uma biriba, derruba uma biriba grossa também, tira as fibras dela, que ela sai inteira as fibras. De 5, 6 metros, se você querer. Com fibra de biriba? A biriba, você lasca ela e vai tirando as capinhas dela, assim, com uma marreta e uma cunha e um machado, sei lá. Uhum. Tira as fibras e vai fazendo a ripa. Antigamente fazia isso. Ou ripa de pati. Pati. Conhece o pati? Pati não conheço, a biriba eu já conheci. Esse coqueiro grandão que faz pau de sebo, entendeu? Aqui na Bahia faz muito pau de sebo. Faz pau de sebo com pati? O pati. Pega ele, raspa ele bonitinho e põe lá os... Entendeu? Tá, mas... E as crianças começam... Até chega lá no... O que ele quer que é os presentes, né? Entendi, é os presentes. É o dinheiro que tem lá, né? Que tem lá dentro. Não, mas eu queria saber a cobertura. Era de a cobertura é de tábua mesmo. Ah, era com as talbilhas, lógico. É. Eu já perguntei pra você. E também já morei em uma. A primeira que eu lembro era de palha de sapê. Uhum. Um mato que dá muito estrepo, assim, quando ele está nascendo. A palha dele é um estrepo. Eu conheço sapê, tem lá em São Paulo. Aí você pisa assim, quando chega a fazer... E aí a primeira que eu lembro era disso, dava muita barata. Juntava barata. É, agora essa outra já estava, tipo assim, já estava melhorando um pouquinho a condição, né? Uhum. Porque saiu de uma casa de palha para uma casa de talbilha. Sim, já é melhor, né? É. E dessa nós mudou para a cidade de Itabela. Aham. Uhum. E quando você era pequeno, você ajudava o pai, Domingos? Como eu não sabia fazer os balaios, só fazia raspar só o cipó para ele. Mas ajudava, então. A patinha lá, que rapando o cipó, entendeu?
E aí, quando eu te falei, quando eu morei, eu fazia só balaio de cipó. Quando eu morei lá para o sul da Bahia, nós deixamos de fazer porque não tinha cipó. Mas nós conhecemos um amigo nosso lá, o Valmir, que trabalhava também com fibra dessa palha que nós trabalhamos. Do dendê hoje. Do dendê. Uhum. Aí nós juntou com ele disse, vamos para mata mais nós, nem que você não sabe fazer nada e pá. Aí nós aprendemos a fazer também, uma outra vez fazendo com palha de dendê. Com palha de... Bom dia, pastor. Bom dia, bom dia. Mas era o mesmo artesanato? O mesmo artesanato, só que é diferente do cipó, porque aí é tipo muito risco, ele quebra muito. O cipó você pode pegar ele assim, enrolar, não quebra, né? É, o cipó é mais fácil. Aí maneiro, é, tipo, né? É a mesma coisa que trabalhar com a fibra de madeira, quase o dendê. Sim, é duro. Mas dá pra fazer, né? Dá pra fazer. Conseguiu fazer, graças a Deus. Ô Domingos, por que o pai fazia balaio? Era pra vender ou era pra uso? Pra vender mesmo. Pra vender? Tipo assim, nos anos 59, quando eu nasci, eu acho que foi nos 60, eu falei, não foi? Aí meu pai trabalhava de empregado, só que ele tinha uma fazendinha que chamava Burara. Burara era uma fazendinha pequena. Ah, Burara é uma fazendinha pequena. É um lugar pequeno, assim, uma... E aí, ele se ensinou um dia com o empregado e deu de ir embora pra Burara dele. Uhum. E aí o cara, você tá doido de ir embora pra essa terra sem nada, se eu tiver morrer de fome, disse, Deus quiser, não morre não. Mas seu pai ganhava salário? Ganhava, tipo salário. Assim, trabalhava em roça de cacau. Roça de cacau? É tipo... Ganhava por emprego, semana. Será? Ah, por semana. Tarefas. Aí, quando ele chegou nesse lugar, que não tinha lugar pra deitar ninguém ainda, ele botou um violão, botou em cima do violão deitado. É tão grande que eu era. Botou um violão assim, um paninho assim, pra não doer a cabeça. Você deitar em cima do violão? Em cima do violão. E aí, por isso, vai fazendo a barraquinha. Meu tio fazia balaio. Panacum, sabe o que é panacum? Panacum. Caçoado, bota de jegue, animal. Sei, você falou antes pra mim. Aí meu tio falou, sátiro, que é meu pai, chama sátiro. Sátiro. Se você ficar assim, você vai sofrer aí, você vai comer o quê? Me ajuda a fazer balaio. Aí ia pra roça, mas ele por mata, aqui perto de Trancoso, aqui, cipó só tinha aqui perto. Aí raspava esse cipó, meu pai ajudava ele. Aí sabe, meu tio ia vender as coisas, quando vinha trazia, vinha um mocotó pra ele. Um quilo de feijão, capa e açúcar, mais coisinha básica, né? Uhum. Aí meu pai, sabe, começou também a aprender, fazer as coisas, trançando os balazinhos, aprendeu. Aí já ficou. Ensinou a família toda a fazer. Meu tio, minhas primas, minhas irmãs, tudo fazia. Ele sabe, aquela ruma de balaio pra ir pra rua. Uhum. Chegava na praça que eu te falei, na praça lá em Leonápolis. Uhum. Aí vendia lá aquelas coisinhas lá e levava a feirinha pra casa. Aí começou a melhorar a coisa, entendeu? Mas essa feirinha, ele é 30 quilômetros da sua casa? 30 quilômetros. Andava um dia todo pra chegar até lá. Um dia inteiro? É, saía na quinta pra chegar no sábado à noite ou domingo. Então, seu pai saiu dessa fazenda de cacau para aprender a fazer o balaio. É, e foi pra rocinha nossa mesmo dele, né? Sim. Aí, lá tinha muita caça, negócio de tatu, essas coisas, catitu, dava no meio da perna. Uhum. Só e peixe, né? E mas peixe. Não é só disso que... Nem só disso que bebe, né? Aí tem que ter o café, o feijão, o sabão, negócio, entendeu? Café, essas coisas, mantimento... Tinha que vir buscar na rua. E tinha que fazer os balaios, jogar em cima do burrinho, ó. Trazia tudo pra lá. E um burro aleijado ainda da perna, entendeu? Uh-huh. Pode vir aqui. Legal. Bom dia, amigo. Nesse tempo, assim, você chegou aí na escola, quando você morava nesse lugar, nessa tinha barata? Vontade de ir. Tinha vontade. Falava de ir, mas dava o quê? 12 quilômetros pra chegar na... A 12 quilômetros pra poder levar, pra poder estudar, não dava todo dia levar e trazer, né? Não tinha lugar pra ficar também. Aí cresceu na sabedoria que nós... E até hoje eu sou. Mas quando hoje... eu cheguei em tabela com 13 anos, foi que eu comecei a estudar. Uhum. Aprendi alguma coisinha, igual eu estava falando aí, né? Mas ler e escrever deu. Deu. Eu vou passar o olho assim, não sei inglês, eu dá pra ler tudo, entendeu? Não sendo inglês, você entende. É, não sendo inglês, eu... Você entende, legal. Placa de carro, essas coisas assim, sem botar pontuação de número de uhum. qualquer coisa. Eu não escrevo bonito, mas escrevo um pouco também. Aham. Uhum. Ô Domingos, o que vocês comiam lá, assim, durante o dia, assim, de manhã cedo, na hora do almoço? Tinha verde até paçoca de banana cozida, é bom, viu? Paçoca de banana? Banana verde, banana... Empim, qualquer coisa. Mas como era no pilão? Mas fazia paçoca e botava caldo de feijão, é gostoso. Aham. Você vai falar que o difícil da porra é essa. É, 1960. Banana verde. Banana verde é... Com caldo de feijão, caldo de paca ou peixe, é gostoso. Não tendo farinha, vai, né? Uhum. E vocês caçavam então, né? Você estava falando. Eu mesmo, meu pai caçava, eu era pequeno. Uhum.
Catitu, como eu te falei, dava no meio da terra. Tinha onça, tinha tudo. Via esturro da bicha lá no meio do mato lá, mas... Mas e como é que vocês matavam os bichos? Ele tinha uma cartucheira ou uma espingarda? Como tinha que a trincheira, espingarda e um cachorro bom de caça. E um cachorro que acuava? Tinha tatu? Tinha tatu, jacupemba, tinha tudo. Catitu, pato, cutia, tem tudo lá. Tamanduá, esses bichos assim, tudo tinha. Legal. Então... Fale. Chicabelo. A vida lá não foi tão fácil para chegar hoje aqui, né? Domingos, você tá falando que fazia paçoca de banana verde, mas isso aí não entope a gente, não? Como que é? Rapaz, dá um entupimento. Dá um entupimento? Mas então, vocês tinham banheiro em casa ou não tinha? Não, fazia no lago aí. No lago? Não tinha banheiro não, fazia lá no mato lá. No mato. Chamava, não vou falar o nome porque... Não vai falar o nome? Pode falar o... Pode. O cagador. Cagador, tudo bem. O cagador, menino, aí já saía... E limpava com o quê? O mato? Folha de mato. Folha de mato. Tinha alguma que era melhor que outra ou não tinha? Tem umas macias lá. Tem umas mais macias. Folha de mamona. Folha de mamona, é. A mãe fazia azeite de mamona ou não? Fazia porque dava muito barriga inchada, né? Então era pra... Meu pai dava aquela congestão assim, caía lá todo suando e tinha que dar um purgante aí de ricino. Ricino com Carlos Santos, sabe? Falava, sei que é Carlos Santos. Aí fazia aquele purgante assim, aí ele tampava o olho, jogava pra barriga e jogava o copo no mato, ninguém achava nunca esse copo. Como? Ah, não podia achar? Ele não achava, pegava um copo assim e jogava no mato, entendeu? Mas, o copo que ele tomava, que é ruim de tomar. Ah, que é ruim, é. Aí fechava assim o olho assim, ó. Bebia assim e o copo jogava longe. Uhum. Escuta, e a gente estava falando de congestão. Quando você ficava doente, o que fazia? Aí botava em cima do burro e trazia pra rua. Mas a mãe não tinha remédio, nada? Não, vou lá assim, remédio caseiro. Ah, mudou de barriga, isso não tá, é velho. E é cuidado pra que esse... Aí pegava uns alhos e machucava, passava na pessoa, folha de martruz. Tinha um remédio que é calmante, né? Porque se dá com a verme se atacar e tomar um remédio aí, o verme sai pelo nariz, pelo buraco do ouvido, entendeu? Aí tem que ser de acordo. Aí quando tava bem ruim mesmo, ele comprava um remédio, quer dizer, eu já lembro o nome. Ah, comprava o remédio. É, um remédio chama... Gelostomina, dava aquele maralidão. Você via lá dele como tava. Não fica assim? Tá pro fôlego, né? Sei. Aí tava fraco, comprava enquelostomina e tetraclealtiliene. Olha o nome do remédio. Tá que ela tem hoje? Não sei, não conheço esse remédio. Tetraclealtiliene. E dava o biotônico contorno depois. Esse eu conheço. Biotônico contorno que é pro cara ficar. Pra dar uma fortificada, né? É. Mas assim, por exemplo, quando levar mordido de cobra, de aranha. Aí agora tem que buscar um rezador longe. Rezador. Já ficou aprendendo minha irmã. Chegou. Aí minha irmã ficou lá, caiu e foi buscar 3 horas de relógio pra ir buscar um rezador. 3 horas? É. E ela passando mal lá. Passando mal. Aí Deus me perdoa e foi bom que a gente comeu um porco, né? Meu pai matou um porco nesse dia. Mas pra quê? Porque ele tinha que beber uma xícara de banha de porco. Ela tinha que beber? É. E só que já tinha porco salgado. Mas não servia, né? Não servia. Aí quando chegou o coroa lá, bom dia, seu filho. Bom dia, aí pá, já morreu esse velho. Cadê a menina? Tá ali, quando ele passou logo um baba assim no joelho da menina. Ele pegou da boca dele e passou? Passou assim, ó, a baba é assim. Uhum. É o seguinte, aqui essa menina tem que tomar uma xícara de óleo de graxa. Aí minha mãe que era viva, meu pai falou assim, preta, pega lá, Maria José é o nome dela. Pega lá aquele toicinho, frita ela rápido, mas toicinho é o que? Tá fresco não. Fresco não, salgado não serve, tem que ser fresco. Por isso pronto. Matou o porco. Uma leitoona lá, matou essa leitoa. E tirou logo a banha antes de pelar direito, já fritar e dar saco no bebê. Você que dessa ela não põe não, tá viva até hoje, graças a Deus. Tá viva até hoje. É. E o velhinho quando foi levou o corte de porco dele, né? Ah, tá. E agradecimento. É, né? Levou o quartinho de porco. E como é que vocês conservavam essa carne assim? Vocês fritavam ela ou salgavam? Tinha que salgar. Salgava e deixava secando, né? Muito sol, dava pra salgar ela. E do rezador que vocês chamaram, você lembra que como que ele rezava? Se ele pegava uma planta, o que ele pegava um galho de mato lá e começava.
cruzando assim, falando as coisas lá. Você não lembra o que ele falava? Não. Chegava a murchar o galho de mata e jogava pra lá. Uhum. Quando murchava... Curandeiro dá o nome aqui, né? Curandeiro. É. Tinha muito lá nesses tempos? Tinha muito rezador naquela época lá. Se viesse um fogo assim, eles faziam um negócio, o fogo de lá não vinha cá. A chuva não vinha cá também, que eles faziam uns... Chuva e fogo eles afastavam. Coisa de índio, né? Coisa de índio, né? Ah, mas eles eram meio sangue de índio? É, porque aqui nessa região Porto Seguro aqui considera... Quase todas, assim, nem que não queira, mas é da descendência de índio, né? A maioria é índio, né? Aqui. Legal. A gente estava falando de comida. Você, depois você comentou na hora que a gente estava aqui com a câmera desligada, você falou de comer raposa. É, uma raposa é um... parece um cachorrinho, né? Já viu? Eu não sei qual que é que você está falando. Ele parece um lobo, mas... parece um lobo. Parecendo que é arraçado do cachorro. Sei. Aí você pega ela, muitos não comem. E eu peguei ela um dia de noite, peguei um e quando ainda comi o pico dela assado. Mas você sabia que podia comer, não? Porque tem uns bichos que você precisa limpar não, umas coisas, né? A raposa pode comer também. Quem pode comer. Ela tendo gorda, tendo pesteada, não pode. O que é pesteada? É quando tá doente? Pesteada, ela fica igual a cachorra, assim, toda pelada, velho. Ah, sei, meio doente, quando né? Você vê ela na manga, assim, toda pelada, sai correndo, igual a cachorro, entendeu? Uh-huh. Mas ela tendo sanzinha, gordinha, pode, ó. E macaco, vocês comiam, não? Se eu comi macaco, como uma vez, agora eu não como mais. Não. Bichinho. É, agora nem pode, né? Pode não. Mas você não tem problema de comer macaco? Não teria? Não, se tiver pronto eu como, mas se o negócio é que diz que macaco ia poder fazer a sua transcendência. É esquisito, né? Parece com a gente. Esse dia eu pegou uma gaia de pau e jogou nele na roça. Pegou uma gaia de pau assim, sacudiu jogou assim. Jogou em você? Com raiva quando me viu, pegou um pedaço de pau assim e jogou, só que não... Você não ficou com medo, não? Ele rupeu o cabelo, porque disse que a mãe da mata, a caipora, se transforma pra poder meter medo da pessoa. Sim. Aí eu rupiei o cabelo assim na hora, assim, mas baixou de novo, né? Mas era de dia isso aí? De dia, continuei na mata tirando meu materialzinho, né? Uhum. E você já viu esses. Você deve estar falando de caipora, saci? Já fiquei perdido, agora não sei se foi ela, agora que eu andava e saía no mesmo lugar que eu tava. Mas não era quaresma, não? Não, ela em qualquer tempo ela age. A caipora? Mas você tendo fé em Deus, você lembra assim que o maior é Deus mesmo, que criou tudo, aí você pode ir de boa. Ou leva um dente de alho no bolso. Dente de alho. E aí nada encosta assim de visagem. Uhum. Só o homem pode chegar a ver a gente. Agora se for um negócio de visagem, já vê assim, já fica logo com medo do alho. Já fica... E pessoas que devotam com ela, chega, bota um pedaço de fumo em cima do topo e deixa lá pra ela. Uhum. Quem é devoto da caipora? É quem acredita mesmo. Sei, quem acredita mesmo. Chega lá, vai caçar, assim, ó, tia. Olha, titia, esse pedaço de fumo aqui é pra senhora. Agora eu quero que a senhora me dê uma caça bem gorda. Aí deixa lá o pedaço de fumo e se manda na mata lá, acha as caças lá e acredita que foi ela que fez o milagre. Entendi. Você, pelo jeito, não acredita, né? Não, eu nunca levei. Mesmo que eu não uso, né, também não vou levar, porque... Uhum. Entendeu? Agora ela gosta de fumo de rolo. Fumo de rolo. É, aquele pedaço de fumo preto assim, bota lá pra ela lá, deixa lá pra ela dar uma cheirada lá no... E a sua família era religiosa? Vocês iam à missa? Vocês rezavam ou não? Eu acho que fui na missa uma vez pra batizar minha sobrinha e uma vez que eu fui me batizar. Duas vezes então você foi? Eu fui evangélico. Você foi evangélico? Mas depois, né? Já depois de 45 anos assim. Agora eu queria saber assim, como é que o cara acessa esse YouTube? Você quer saber como que acessa? Sim. Então, você tem que botar o nome Chico Abelha no YouTube. Se você botar meu nome, Chico Abelha, já vai aparecer os vídeos. Qualquer celular desse de câmera? Qualquer celular desses, digital, né? Que tenha internet, é isso aí. Porque eu tô filmando agora assim. Agora eu tô sem saber, assim, o que é que vai acontecer? O que vai acontecer? Mas é como é na rede social, vai ver, você vai lançar, como é que vai? Vou lançar, no mundo inteiro vai ver. Rapaz! Vai ver, mas você vai pro mundo inteiro, é. Oi, Barão. Oi, Chico. Você... Aquela que eu tava terminando, ó. Ficou legal. Botei o tubo no meio aí. Legal quando colocar a lâmpada aí, ó. Ó, você tá falando botou o tubo, ele quer saber como que vai no YouTube pra ver o vídeo dele. Você vai mostrar pra ele, então. É facinho, meu. É? O seu celular só na voz, só já atende? É mesmo, atende. Então é só você falar. Chico, do... Chico Abelha. Não, mas você tem internet? Eu tenho. Tem zap também? Zap, mas então eu vou anotar o seu zap e quando eu lançar o vídeo eu mando pra você. Aí você vai assistir. Aí tem da minha mulher também, o meu e o dela, tudo tem zap. Então, daí eu coloco o link aí. É só você clicar onde que eu vou mandar pra você que você vai direto no vídeo. Uhum. Se preocupe não. Então, Chico, aí... Chico.
A vida nossa até esse tempo, até chegar aqui nessa idade cultural, não foi fácil.